assim, eu tinha subido o arquivo e o arquivo não tá indo. Agora foi. Foi. Agora foi. Beleza, eu acho que já aparece aí, correto? Ah, sim, agora apareceu. É, acho que o pessoal aí, gente, é só vocês aumentarem a tela, que aí vocês têm a dimensão das imagens. Bom. É, William, eu acho que agora cortou um pouco você falando. Caramba, eu tenho que trocar de computador. Tô vendo isso. Eu acho que eu tenho que trocar de computador. Me ouve? Não? Não, tô te ouvindo. Sim. Estou te ouvindo. Vou cortar menos com isso aqui. Vamos lá, eu tinha. Então vamos lá, passando aí, já estamos. Bom, passamos 2 minutos, mas está bem. Boa noite a todos. Seguindo a nossa programação aí do primeiro encontro de auditores de entomologia. Eu acho que a Tamara acabou caindo agora. Foi, voltou. Vamos dar início aí mais um webinar com a doutora Tamara Zaca. Vou ler aqui o texto que está aqui no currículo Lattes dela, fazer a apresentação dela, e para a gente dar início. A doutora Tamara, ela é bacharel em Ciências Biológicas pela Universidade Estadual de Feira de Santana, fez a sua iniciação científica no Laboratório de Sistemática de Insetos, na Universidade Estadual de Feira de Santana também, mestrado e doutorado em Ciências Biológicas na área de Entomologia na Universidade Federal do Paraná, atuou no Laboratório de Estudo de Lepidoptera Neotropical, fez seu doutorado de sanduíche no Museu de História Natural de Londres, tem experiência com curadoria de coleções entomológicas e inventários entomofaunísticos, com ênfase em Lepidoptera. Atua no projeto do catálogo taxonômico da fauna brasileira, é especialista responsável pela família Satirini. Aí vão dizer que é Satirini, mas eu ainda prefiro Satirini, mais latino para mim. Bom, brincadeiras à parte, pesquisadora associada do Departamento de Biologia Animal da Universidade Estadual de Campinas e bolsista de pós-doutorado com ênfase investigativa na morfologia evolutiva comparada de androcônias em borboletas. Atualmente desenvolve parte de sua pesquisa de pós-doutorado no Museu de História Natural Smithsonian em Washington. É coordenador do projeto de extensão de borboletas e mariposas na praça do Laboratório de Ecologia e Sistemática de Borboletas do Labor da Unicamp. Bom, eu vou pedir ao Rivando que não sente no lugar da palestrante, por gentileza. Procura outro lugar que não seja aí do palco. Esse lugar é dedicado a palestrante, por favor. Obrigado. Acho que a doutora Tamara acabou caindo a conexão. Vamos aguardar ela voltar. Bom, gente, esperando aí. Acho que. Tranquilo, Ivan? Tamo junto aí. Só esclarecer. Vamos lá, tá? Então, eu vi um pouquinho no final, depois que eu ia ligar a chamada, né? Mas eu gostaria de agradecer o William pelo convite, né? Pela oportunidade de estar aqui hoje. Eu não sei se você está conseguindo me ouvir bem agora. Uhum. Ah, ok.
Ouço bem e vejo bem. Ah, então, na verdade, né, foi fique como eu tinha conversado com o William, né, do que a gente poderia abordar aqui hoje, né, então a ideia é mais falar um pouco sobre a trajetória, a carreira como taxonomista, né, início de carreira, na verdade, mas mais como um incentivo, assim, para os alunos que estão começando agora, né, que muitas vezes a taxonomia acaba até sendo não muito atrativa para alguns estudante. Eu acho que nós estamos tendo... Que a gente... Opa, eu acho que... De novo? Aí, ok. Então, o papel do taxonomista, né, ele vai muito além do que só, como muitas pessoas acham, que é só um serviço de identificação de espécies, né? Então, a gente trabalha com ciência, a gente cria, propõe hipóteses de espécies, né? Então, a gente está fazendo ciência. E se a gente for considerar a questão da perda da biodiversidade, né, a gente tem muitas áreas florestais, não só florestais, né, mas sendo desmatadas e toda essa biodiversidade perdida. E a gente acaba nem tendo ideia do que tem, né, ali na região. Então, a gente vê pela questão da carência de inventários, que é pesquisa básica, né? Então, eu acho que é importante, né, ter essa visão, assim, um pouco mais ampla de que a taxonomia, ela sim é uma ciência, ela é muito interessante, né? Com ela você tem possibilidade de fazer diversos tipos de trabalhos, né? E caminhando um pouco, não, bastante, na verdade, para essa questão um pouco mais integrativa, né? Então, antigamente você era taxonomista que trabalhava apenas exclusivamente com a morfologia e basicamente isso, mas hoje não, né? A gente vê que tem inúmeras possibilidades, você pode se juntar com ecólogos, com conservacionistas e N possibilidades, né, com o pessoal da molecular. Então, tudo isso, né, essa que a gente chama de taxonomia integrativa, sistemática integrativa, acaba meio que juntando esses diversos saberes, e eu acho que acaba ficando bastante interessante, né, a ciência como um todo. Então, eu acho, pensando, assim, quando eu comecei desde a graduação, né, eu me inseri logo no laboratório que trabalhava com sistemática de insetos, então eu já tive um contato muito cedo na graduação, meio que eu entrei na universidade, com alguns dias eu já entrei no laboratório e fiquei até o final, então eu acho que eu fui bastante sortuda nisso, né, de me encontrar logo de início, né, e entender, né, que embora a pesquisa de base sendo algo muito importante, né, e que não é fora de moda, e então é mais ou menos essa a ideia, né, assim, acho que a gente pode continuar meio que num bate-papo, né, a gente tinha combinado, eu trouxe até algumas imagens, né, algumas fotos, mas a gente pode ir nessa conversa, né. Tamara, uma das perguntas aí, uma pergunta minha, né, porque muitas das vezes não há uma valorização do profissional de ciências biológicas como um todo. Isso é, pelo menos no Brasil, a valorização do profissional de ciências biológicas. Eu sou engenheiro agrônomo, mas fico muito feliz quando alguém chega para mim e diz assim: ah, você é biólogo? Nossa, isso para mim é um... não que eu esteja desmerecendo a minha profissão, não, de forma alguma, mas isso me dá um orgulho tão grande, porque o fato de eu ter caminhado por esse viés mais ecológico, por esse viés mais da área, um pouco de taxonomia, de bionomia, de inseto, as pessoas acabam confundindo. Mas a minha pergunta é, o profissional de biologia, ele já é, digamos assim... não tão valorizado. E aí, quando se parte para um pesquisador que trabalha na área de biologia, que não tem essa visão mais pública, e ele vai para a pesquisa básica, ele entra na taxonomia,
Como é que a visão que você tem, né, dessa falta de incentivo e de valorização, até porque a gente vê em alguns meios de comunicação que o profissional de taxonomia, e aí em geral, botânica, zoologia, é uma, entre aspas, espécie em extinção. Ah, é verdade, né? Então, assim, eu acho que a resposta bem sincera, né, quando a gente ouve esses comentários, a gente sabe que quem trabalha com pesquisa básica acaba sofrendo até um certo preconceito dentro da academia, né, que seus trabalhos não vão gerar, talvez você não vá publicar em revistas de impacto, né, e tudo mais. Então, é algo que é recorrente. Eu ouvi, não tanto na graduação, e eu acho que porque eu estava num laboratório de sistemática e taxonomia, então você encontra essa rede, né, de apoio ali, mas depois que você sai um pouco e tem contato com outros laboratórios e outras visões, você começa a sentir um pouco mais o peso sobre isso, né? Então, para mim, eu nunca tive dúvidas do quanto era importante a taxonomia, mesmo sendo ciência básica, né? Então, eu acho que se você já tem meio que isso em mente, vai ser difícil ouvir, mas às vezes a gente tem que deixar um pouco de lado e talvez tentar até inovar, né? Você tentar, por exemplo, estabelecer parcerias com pessoas de outras áreas. Então, para mim, foi algo que funcionou. Inclusive, agora eu faço parte de um laboratório que ele é mais ligado à ecologia, né? Então, eu vejo que tem como integrar com outras áreas e pode ser muito rico no final, né, com essas integrações. Então, eu vejo que os alunos, talvez mais novos, né, entrando agora, talvez ver como a biologia sendo essa ciência multidisciplinar, você não fechar tanto, né, assim, ah, só vou trabalhar com molecular, ou só vou trabalhar com isso, mas pensar em tentar estabelecer parcerias e pensar um pouco mais amplamente. Então, aí você começa a ver até a própria... Você se valorizar um pouco mais como profissional e taxonomista, né? Então, pelo menos essa é a minha visão e assim, algo que eu tenho passado, né? Principalmente em estar no laboratório de ecologia. Então, eu vejo o quanto a gente, taxonomista, acaba sendo valorizado, né? Então, imagina, se você não tem o nome de uma espécie, está identificado errado, todas as suas hipóteses, né, ecológicas, tudo pode ir por água abaixo por causa de um nome. Então, não é simplesmente um nome, né? Então, é importante essa correta identificação, né, essas delimitações de espécies e essas parcerias também. Inclusive, um dos problemas que existe em alguns trabalhos publicados, né, seja publicado em revista ou em canais, eventos, é que mais à frente vai tudo abaixo, porque a identificação é equivocada, né? Eu vou falar da minha da área que eu gosto, que eu atuo, que é a área de ecologia, e a identificação errada, você coloca tudo num bolo só, e depois você chega a um momento que, não é isso, não era só essa espécie, era um grupo de espécies, vou falar de formiga. É, e aí você pensa em um grupo Camponotus, um grupo Feidolia, um grupo extremamente amplo, e assim, a identificação é difícil, uhum, por conta de você, principalmente Feidolia, que você tem que usar as castas, né? E nem sempre você consegue métodos de coleta que englobe tudo. E aí, você falando na taxonomia, eu lembro da história do meu orientador, quando ele foi fazer o mestrado e o doutorado dele em Piracicaba, em que todo mundo dizia que a mosca branca que existia nos ciclos, ela era a Leurotrixus focosus. Era só isso. E, na verdade, ele conseguiu identificar, acho que 8 espécies e uma nova. E ele batizou. Então, cai por terra, inclusive, o processo de manejo integrado de pragas. O manejo ecológico de pragas. Por quê? Porque a ecologia do inseto, ele vai depender da sua espécie, e a correta identificação que, né, você tem. E aí vem uma outra questão, quando você puder responder, que como é a ligação hoje, eu tive experiência lá na Fiocruz, que eu tive lá, o pessoal usa muito morfometria, né, morfometria para, uhum, auxiliar na identificação e etc. e tal.
E como é que está essa relação taxonomia, morfometria e estatística? Aí é outra área que eu gosto. Eu posso dar uma resposta mais voltada para a Lepidoptera, né, que é o grupo que eu trabalho. O que eu vejo, de modo geral, que a morfologia, a morfometria, desculpa, geométrica, né, analítica, ainda tem sido uma ferramenta pouco explorada em Lepidoptera, né, principalmente borboletas. Então, se a gente for pensar, tem pouquíssimos trabalhos. Perdemos a ferramenta. Acho que caiu. Ok, voltou. E dos poucos trabalhos que tem, a maioria é concentrado em características de venação alar, né? Então, a gente vê, por exemplo, genitália masculina, genitália feminina, são estruturas que a gente normalmente utiliza para taxonomia. Eu acho que precisaria, então, começar a explorar essas outras ferramentas, né? Tem um estudo que eu acho bem bacana, que é o único que eu conheço até agora com borboletas, e ele faz essa... explora, né, essa morfometria geométrica e consegue ali, porque muitas vezes a gente acaba caindo um pouco na subjetividade, né? Então, eu falo que uma estrutura, determinada estrutura é maior do que a outra, e isso é diagnóstico para uma espécie. Então, às vezes, também é interessante pensar em tentar quantificar isso, né? Então, eu acho que, nesse sentido, a morfometria geométrica pode ser uma ferramenta bem promissora, né? De tentar... E olhar também por essas questões. O problema é que em borboletas também a gente tem é que a primeira coisa que chama atenção são as cores. Então, muito da identificação de borboletas, né, as pessoas olham exclusivamente padrão de coloração alar. E isso pode ser muito problemático, né? Então, eu vejo, por exemplo, o grupo que eu trabalho são os satirines e... tem alguns coloridos, mas a grande maioria eles são marrons, tem o mesmo padrão de coloração, são, às vezes, pequenos. E aí, uma coisa que eu vi muito comum, inclusive em coleções, tanto no Brasil quanto no exterior, é chegar na coleção e tem tudo sobre o nome, por exemplo, de Hermeopithecia. E aí, você vai olhar, você tem vários gêneros, não é nem diferença de espécie, é gêneros, tem, inclusive, muita coisa para ser descrita. Então, e é interessante também chamar atenção para isso, porque às vezes o pessoal fala assim, borboleta, já está tudo conhecido, a gente já sabe de tudo, não tem mais espécies para descrever, não tem mais nada. Eu falei, não, gente, tem muito. Tem, obviamente, alguns grupos, né, que são mais coloridos, mais chamativos, é o que cativa mais as pessoas. Então, tem estudos mais... tem mais estudos taxonômicos, né, nesses grupos. Mas outros que, exatamente os pequenos, marrons, e que não chamam muita atenção, ainda é todo um universo para ser explorado, né? E a gente vê muito questão de, como você mencionou, de espécies crípticas, né? Então, e aí só a morfologia, por exemplo, ela encontra essa limitação nesses grupos. Então, a gente acaba utilizando outras técnicas, como, por exemplo, o DNA barcode e tudo mais, para conseguir... Então, ter hipóteses mais robustas de espécies, né? Agora, tem uma pergunta aqui do Daniel Pacheco Cordeiro, interessante pergunta. Ele fala o seguinte, o que vocês acham sobre a tecnologia de machine learning, né, para identificação em grupos com borboletas? Deixa eu ver qual o nome da tecnologia. Daniel Pacheco, eu acho que é a penúltima postagem. O que vocês acham sobre a tecnologia de machine learning? De aprendizado. Aprendizado de máquinas. Né? Isso. Olha. Inteligência artificial. Artificial, sim, automatizada. Olha, eu acho que pode ser bastante complicado, né? Disso exatamente, principalmente com borboletas, que você vai focar muito mais em padrões de coloração, quando alguns grupos a coloração não resolve, você tem que olhar características, por exemplo, como genitálias, né, e explorar outras características. Então, eu acho que sim, pode ser uma ferramenta interessante, mas ser visto com cautela também o uso, né? Eu acho que como qualquer ferramenta, você tem que ver um tanto com cautela, né? Porque nem sempre essas delimitações, elas são tão simples, né? E relegar um papel, porque a gente, como taxonomista, muitas vezes as pessoas perguntam a espécie, a gente fala, então dá até aquela impressão de que é super fácil identificar e qualquer um sabe o nome, né? Então, a gente até tem essa,
Não sei, eu vejo por mim, assim, eu falei, nossa, eu tenho que começar a mostrar as pessoas que foram mais de 10 anos para eu conseguir chegar naquela espécie. Então, o que parece ser ali uma resposta rápida e parece ser simples, mas envolve toda uma complexidade, né? Anos de formação e principalmente, porque é um acúmulo de dados, né? Um acúmulo de informações. Então, como transferir tudo isso para uma máquina, né? E de como ela chegar a identificar, eu acho que talvez, quem sabe, há muitos anos com o avanço de tecnológico, sim, mas agora eu viria com uma certa cautela, né? Igual alguns aplicativos que tem de identificação botânica, de insetos, né? Então, eu acho que a ideia é boa, mas tem que ser vista com cautela. A gente tem que trabalhar bastante isso, né? Então, não sei. Não, eu queria fazer uma complementação, já que também sou desenvolvedor de sistemas, né? Não trabalho com inteligência artificial ainda, né? Mas, realmente, se a gente pensar, primeiro, para que a gente possa trabalhar com automação, né, aprendizado de máquina, que aí existe duas técnicas que a gente usa, que é a lógica fuse, né, a lógica fuse, né, e existe uma outra que é, enfim, eu não vou lembrar agora. São duas técnicas que são usadas, inclusive essas técnicas são usadas para selecionar o tipo de anúncio que vai para cada, quando você acessa lá o Facebook, o Instagram, o Twitter, você vai acessar e vai ver propaganda lá, e aquilo é selecionado em função do que você, do seu acesso no dia a dia, você acessa no seu smartphone, etc. Tal. Existe um padrão. A questão é que o que é difícil, o que eu vejo difícil, primeiro, quem vai financiar, porque é muito caro, você trabalhar com inteligência artificial, é extremamente caro, você montar uma base de dados, e aí uma base de dados robusta, seja uma base de dados em Oracle ou uma base de dados MySQL, né, e um servidor que vai processar essas informações. Hoje nós temos o Google Cloud, temos a AWS, que é da Amazon, temos o Alibaba, e enfim. A questão, indo direto ao ponto, é que, primeiro, para que você possa fazer com que a máquina entenda o que, que é, o que, que ela vai dizer, se isso é A ou se isso é B, precisa se estabelecer os padrões. Eu penso que você estabelecer um padrão para um grupo e iniciar os testes, perfeito. A gente começa a trabalhar um grupo que seja mais acessível, que aí já se tem padrões de morfometria, padrões até de morfometria de genitália, em que você faz a extração da genitália, você faz a morfometria e posta na base de dados e ele faz a compilação e as medições. E aí, concordo com você, Tâmara, quando você diz que a gente tem que ter um olhar muito crítico, porque senão a gente não precisa da pessoa, a máquina vai fazer tudo. E nem sempre. Exato. É igual estatística. A estatística é uma análise. Ela te dá um norte, um viés para que você possa seguir, realizar uma tomada de decisão. Não é algo que é aquilo, é aquilo. Exatamente. Aqui do Victor Quintas, que ele é do Museu Nacional aqui do Rio de Janeiro. Você poderia falar um pouco sobre taxonomia integrativa? Acho que existe maneiras de realizar esse estudo tentando driblar alguns problemas que podemos encontrar no Brasil? Nossa. É uma boa pergunta, né? Principalmente com relação a esses problemas do Brasil. Eu acho que dá, não sei se é uma visão tanto otimista, né? Mas eu acredito que sim. A taxonomia integrativa, ela nada mais é do que ela utilizar, tentar relacionar diversas disciplinas ali, sub-áreas da biologia, né? Tanto, por exemplo, genética populacional, filogeografia, ecologia, então tentar explorar esse universo de possibilidades ali, essas ferramentas, de uma maneira que melhor auxilie a gente a tentar delimitar as espécies. Então, basicamente, seria isso, né, a taxonomia integrativa, que alguns também chamam de sistemática integrativa. É algo que eu gosto bastante, né, e eu tenho aplicado em algumas pesquisas,
Mas como o Vitor, ele comentou, nem sempre é fácil fazer essa integração. Primeiro, então, se a gente for pensar um aluno de graduação, de mestrado, doutorado, todos eles têm um período para cumprir, né, aquele, um período de bolsa, que vai ser financiado o projeto dele. Então, você muitas vezes começa o teu estudo querendo fazer delimitação morfológica, né? E você precisa de uma quantidade imensa de exemplares e visitar diversas coleções, então isso já vem um gasto também de tempo, né, e dinheiro com isso. E aí você quer integrar, por exemplo, com DNA barcode, então você precisaria ter na sua universidade também uma estrutura apropriada, né, um laboratório molecular, com reagentes, com equipamentos, e mais dinheiro também. Então, é complicado. No nosso laboratório na Unicamp, a gente consegue, né, eu tenho colegas que trabalham com essa parte de molecular, tem bolsa, tem auxílio de projetos, mas já passei por outras instituições que não foi possível fazer, por exemplo, a parte molecular, porque não tinha dinheiro para comprar reagentes e mandar sequenciar. Então, hoje, se a gente for pensar também que os produtos a gente compra em dólar, né, e o dólar nas alturas agora, então isso tudo fica muito mais complicado. Então, vai te custar, em média, hoje, um valor de 6, 7 mil reais, às vezes, para fazer uma extração e sequenciamento de 96 amostras, né? Então, pode chegar a esses valores que são uma realidade que nem todas as universidades e laboratórios podem fazer. Então, o que eu acho que poderia funcionar e que eu acredito é você tentar estabelecer colaborações com outros laboratórios, com outros pesquisadores de diversas áreas. Então, eu vejo que para mim isso funcionou muito, principalmente ali a partir do doutorado. Eu comecei a estabelecer algumas colaborações, inclusive internacionais, né? Ou com laboratório, por exemplo, de ecologia. Então, de uma maneira que eu conseguisse juntar meus dados morfológicos, porque eu só conseguia ir até ali, mas ter uma rede de colaboradores que a gente pudesse fazer essa integração e, no final, conseguir, inclusive, até publicar em revistas com impacto um pouco maior, né? Que muitas vezes a taxonomia se torna não tão atrativo para estudantes de graduação e tudo, porque já pensando na publicação, falar, você só vai conseguir publicar em revista com um extrato um pouco mais baixo. Mas não é uma realidade isso, né? Então, a morfologia e a taxonomia é muito importante. Então, se você consegue estabelecer boas colaborações, né, e pensar muito bem nessas colaborações também, você consegue ali fazer a taxonomia integrativa e ultrapassar ali esses problemas que o Vitor mencionou, que a gente tem, que principalmente limitação de recurso. E agora a gente vê que com essa questão de cortes de bolsa e tudo mais, cada vez vai ficando um pouco mais ainda complicado, né? Uhum. Tem uma pergunta aqui, eu acho que uma afirmação do Fred Brava. A maioria dos trabalhos em taxonomia integrativa segue as sugestões de Padial e colaboradores de 2010, ou é uma taxonomia integrativa como outros autores propõem? Então, nesse trabalho do Padial, é bem interessante porque ele fala sobre diversos tipos de taxonomias integrativas também, né? Então, a gente vê pelos trabalhos, pelo menos aí pensando em Lepidoptera, né, e para alguns outros grupos de insetos, a gente acaba tendo uma taxonomia que ela é integrativa e vai mais pela questão da congruência de dados. Então, eu posso tentar delimitar minhas espécies pela morfologia, eu tenho uma hipótese de uma espécie. Então, depois eu vou no DNA e aí se eu tenho a mesma hipótese, confirma, então ótimo, eu tenho uma única espécie, né? Então, isso daí é por congruência. Mas tem vários outros, nesse trabalho ele fala de outros tipos de abordagens, né, acumulativa, então de você ir acrescentando várias ferramentas, então pelo DNA barcode, pela ecologia, e vai vendo quanto isso vai tendo, quanto vai tendo dessas congruências também. Mas o problema é quando não tem congruência nos dados, né? Então, aí que é um debate, porque entra basicamente duas abordagens. Ou você vai, o pesquisador acaba escolhendo um método sobre o outro. Então, aí vem a discussão também do por que o dado molecular seria melhor do que o morfológico e vice-versa, o ecológico. Então, a gente entra nesse debate também.
ou a gente tenta propõe aquela hipótese e tenta incluir mais ferramentas, né? Isso é o que eu acho que seria mais interessante, mas tem um fator que é a limitação de recurso financeiro e tempo para se fazer isso, né? E fora que demora muito tempo também. A gente vê que com o que chama de impedimento taxonômico, né? Você tem uma redução no número de taxonomistas. Você tem uma demanda urgente para descrever essas espécies, então também você fica... por mais que a gente queira acrescentar ali, né, de informações, você tem que dar um ponto de corte, porque a gente precisa... Então, acho que alguém clicou em cima. Acho que seria mais ou menos por aí. Eu não sei se eu respondi muito bem. Inclusive, o Fred Bravo, ele foi o meu primeiro orientador. Então, que bacana o Fred aparecer aí. Da Estadual de Feira de Santana, exatamente. Aliás, eu queria abrir um parênteses aqui. Eu sou baiano, assim como a Tama, e eu me criei em uma cidade muito próxima, a cidade Feira de Santana, que é Serrinha, e eu tinha vontade de fazer biologia lá na Estadual de Feira de Santana, só que o fato de ter ido para a escola agrícola, eu acabei optando por fazer agronomia aqui no Rio de Janeiro. Engraçado, né? A gente é basicamente vizinhos. Giovanetti, boa noite. Poderia falar sobre orientação de projetos de estudantes do ensino médio, técnico profissional? Aquela questão da divulgação científica, né? Exatamente. Vou continuar. Não, a gente pode falar assim agora. Eu acho que. Posso só. Desculpa. É que tem uma pergunta aqui que eu acho que tem a ver com o assunto que a gente está tratando agora. Eu acho que a gente poderia tentar esgotar esse assunto que está focado mais na taxonomia e depois a gente entra na divulgação científica. Eu acho que seria bacana. Okay. O Anderson, o Silvio Gonçalves, que inclusive é um editor da revista, né, da IndoBrasilis, ele fala o seguinte: de acordo com a filogenia, várias famílias tinham sido inseridas em Nymphalidae ou Nymphalidae. Ainda está assim? Que características foram determinantes para essa junção? Então, essa pergunta é interessante, e aí já vai nesse contexto da taxonomia, né, sistemática integrativa. Então, a classificação que a gente tem para Nymphalidae, ela vem de dados... tanto morfológicos, de adultos e imaturos, né? Isso é interessante porque em borboleta falta muito estudo ainda sobre imaturos. Então, a gente acha que é bem conhecido e não, a gente não tem é muito pouca informação que a gente tem sobre dados de estágios imaturos, né? Então, isso é muito importante. Então, a filogenia de Nymphalidae, ela é baseada tanto em morfologia de adultos e imaturos, e também a uma filogenia morfológica e filogenia molecular. Então, aí a gente tem um exemplo, né, de uma sistemática integrativa. Então, é um grupo que tem as relações ali internas, né, das subfamílias de Nymphalidae, elas são relativamente bem estáveis, né? Então, elas, à medida que você vai acrescentando novos dados, então esse suporte à monofilia do grupo, ela se mantém. Bacana. O Cesário, né, ele fala assim: a molecular seria mais tranquilo, porque existem muitas plataformas que facilitam a partir da cadeia molecular. Já morfológica, esses profissionais, quando tem a sequência genética. Essa parte final que eu entendi, né, a afirmação dele. E o que você acha? Molecular ou morfológica? Não, então, é que eu acho assim, que a gente não tem como negar que, se for pensar na questão do tempo, né, na rapidez, você consegue, em um tempo muito mais curto, obter, extrair, sequenciar DNA e conseguir fazer a tua análise. Você consegue fazer isso, se você tem dinheiro, obviamente, tudo, mas você consegue fazer muito mais, o processo é muito mais rápido, e é mais ágil do que o tempo que você fica ali com a morfologia. Mas, mesmo assim, na minha opinião, não é por isso que o método é melhor ou pior do que o outro. Eu acho que são métodos que são complementares, né?
Então, por exemplo, eu vejo agora nessa, eu trabalho com essa subtribo Euptiquina, né? A gente vai funilando Satirina, Euptiquina. Então, a gente, com essa colaboração com outros pesquisadores, tanto no Brasil quanto fora, né, no exterior, a gente agora já está conseguindo fazer meio que uma filogenômica ali para Euptiquina, né? Então, a gente vai conseguindo acrescentar vários dados. Mas depois que a gente tem essa árvore de relação, de parentesco ali, a gente começa a ver que ainda precisa de nomes para serem descritos, precisam de sinapomorfias morfológicas para serem encontradas, e também a gente pode dar um passo a mais e começar a investigar no meu pós-doutorado. Então, por exemplo, eu sempre trabalhei com taxonomia e chegou num ponto que eu comecei a ver que tinha umas estruturas que são escamas modificadas nas asas, que elas acredita-se que elas sintetizam e liberam feromônios, né, que são as andropônias. Então eu comecei a notar que no grupo que eu estudava tinha essas estruturas e comecei a achar curioso, né, e investigar. E aí eu propus um pós-doc nisso, ou seja, eu tenho uma filogenia molecular já para o grupo, relativamente bem resolvida, e agora eu posso voltar para a morfologia e tentar mapear essas características, fazer essa reconstrução. Então, assim, eu acho que se você vê as duas ferramentas como complementares, você consegue abrir N possibilidades de estudos, né, para fazer. Então, o taxonomista, ele não, na minha visão, não é a pessoa que só vai dar um nome para a espécie, né? Ele acaba podendo fazer vários tipos de pesquisa também. Perfeito. Vamos ver se a gente tem mais alguma... eu, como não sou da área de taxonomia, Osmaicon fala que você saberia dizer se o catagrama foi substituído pelo palmograma? É um grupo dentro de Biblidini. Tem alguns trabalhos, né, que tiveram essa mudança. Eu não vou saber agora exatamente dizer ao certo quem foi, qual espécie mudou para qual gênero, né? Inclusive, eu acho que eu posso deixar o meu contato depois, ele pode mandar, e tem artigos que falam sobre essas mudanças, mas agora eu não vou lembrar, né, qual a espécie. Acho que a gente pode partir para a questão da divulgação científica. Eu sei que a taxonomia é uma área fantástica, e a gente, como todas as outras webinars, a gente ia ficar aqui a noite inteira, né? Mas enfim. Que o Jeivanetti falou assim, poderia falar sobre a orientação de projetos, estudantes do ensino médio, técnico e profissional? Eu acho que você tem uma experiência com essa área boa, né? Então, com o ensino com técnico e médio, ainda não tenho essa experiência, né, em si, mas eu acho que é muito importante também ter a integração entre os laboratórios e as escolas e o público externo também, né? Eu acho que com isso a gente acaba incentivando, né, atraindo mais pessoas a continuar o nosso trabalho, né, assim, digo, na ciência, então atraindo mais cientistas e pesquisadores. Então, por exemplo, no Labor, né, que é o laboratório que eu estou vinculado agora, eu acho que tem umas fotos, William, talvez passando um pouco mais para frente. Aqui no início era só... Você consegue passar ou sou eu? Eu não sei se eu consigo, acho que não. As setinhas embaixo não aparecem para você, não? Não, eu passo aqui. Então, o que a gente tem feito no laboratório é tentar fazer a parte de divulgação científica, né? E com essa visão de exatamente mostrar o que a gente faz de pesquisa dentro do laboratório, né? Ainda mais agora que as universidades, elas têm sido, e a ciência brasileira tem sido cada vez mais atacada. Então, a gente precisa... mostrar o que a gente faz, né? Mostrar as pesquisas que a gente desenvolve, ter esse contato um pouco maior, essa interação um pouco maior com o público. Eu acho que o William caiu, não sei. Eu caí, agora fui eu. Caiu, ok. Eu fico preocupado não, porque agora fui se... Eu, tudo bem. Compartilhar novamente aqui a tela.
Qual foi? Você então, tem algum slide que... especial para poder... É sim, sim, pode passar. Nesses primeiros é só mostrando algumas áreas, a parte de coleta, né, e tudo mais, mas pode um pouco mais para frente, que aí também na parte de taxonomia, depois a gente pode voltar para isso, mas aí, por exemplo, né. Então, o que a gente tem investido bastante no labor também é essa parte de divulgação, tanto por meios tradicionais, né, quanto por meios mais modernos, digamos assim. Então, o tradicional seria... pode passar mais um slide, por gentileza? A gente tem um projeto chamado Borboletas e Mariposas na Praça. Não sei se é o próximo slide. Está carregando. Tudo bem. Então, o intuito desse projeto, a gente leva informações da nossa pesquisa, fala sobre borboletas, mariposas, na rua. Então, a gente... O laboratório está sediado em Campinas, né? E aí a gente vai para o Bosque do Jequitibás, que é uma área verde no centro da cidade. Então, a gente tem esse projeto uma vez ao mês, agora com a pandemia não mais, né? Mas a gente tinha essa possibilidade. Então, a gente leva cartazes falando sobre, desde as linhas de pesquisa, quanto à importância da preservação de áreas verdes, importância das borboletas, que plantas você pode plantar no seu jardim para atrair as borboletas mesmo na cidade. Então, a gente tem feito esse trabalho, esse projeto, e vai fazer agora quase 2 anos, né? E a gente tem tido um retorno bem positivo, né? A gente vê a participação ali de crianças, né, interessadas, e eu adoro, assim, tem algumas que saem e falam que querem ser biólogos. Então, eu acho que a gente meio que ganha, assim, né, o dia... Com isso, né, a gente vê o quanto a gente pode simplesmente, algo que parece ser simples para a gente, né, mas o quanto pode atrair pessoas. E não só crianças, né, você vê a família junto, vê pessoas de mais idade, e a gente também começa a perceber como o pensamento pode ser equivocado sobre alguns temas, né. Então, as pessoas, às vezes, não sabem que a diferença de casulo, coisas básicas, né, casulo e pupa, diferença borboleta-mariposa. Então, com isso, o público quer saber, as pessoas têm curiosidade, né? Então, por que não a gente também tentar fazer esses projetos de extensão e trazer isso também para dentro da universidade, né? Então, seria mais ou menos. E no slide anterior, ali foi uma expedição que nós fizemos, acho, no ano passado, no Parque Nacional do Monte Pascoal, no sul da Bahia. E a gente teve uma experiência muito incrível, assim, pelo menos para mim, eu adorei, porque a gente teve contato com um pessoal indígena que mora ali na região, e a gente propôs dar uma palestra falando sobre borboletas e o que a gente estava fazendo na região, né? Porque a gente ia lá, coletava, então a gente sentiu a necessidade de dar esse retorno. O que a gente está fazendo aqui? E aí vocês podem ver na foto, tiveram bastante pessoas, né, alunos, né, nessa escola, interessados. Depois, como a gente tem algumas mídias sociais também, Facebook, Instagram, a gente viu alguns alunos, né, seguindo, acompanhando, dizendo que encontrou tal borboleta, mandando foto. Então, eu acho que é importante também a gente, pelo menos na minha visão, não ficar só focado em publicações, mas também pensar em estimular, né, a próxima geração de pesquisadores. Eu acho que isso importante. Tem uma pergunta aqui do Rivando. Ele é da Universidade Federal de Campo Grande, na Paraíba, né? Ele, deixa eu ver aqui, recuperar. Ele é aluno de iniciação científica, né? O projeto faz parte, né, permite abrir as portas, né, do laboratório e da coleção de borboletas, né, que é o LAIC, para escolas e a comunidade em geral. Aí ele pergunta que, diante do atual momento de pandemia que vivemos, as redes sociais seriam uma alternativa na popularização da ciência? Sem dúvida. O Rivando, eu conheço ele, conheço a orientadora dele, a Solange, né? E eu sei que eles também têm tido, o laboratório deles tem feito essas iniciativas de ir na rua, na praça, falar. E, sem dúvidas, agora, nesse momento de pandemia, a gente precisa aproveitar esses espaços, né, Facebook, Instagram. Eu acho que o Twitter no Brasil ainda não, as pessoas não usam tanto, mas eu acho que é mais Facebook e Instagram.
E também tem essa outra questão, assim, que eu sempre tento pensar, né? A gente faz a divulgação, mas para quem a gente está fazendo a divulgação, né? Então, eu acho que isso também é um debate que é importante. Muitas vezes a gente acaba comunicando para pessoas que já são da área, né? E como a gente faz para romper isso, né? Para passar. Eu, por exemplo, eu comecei a fazer algo, mas por conta própria, né? Então, eu tenho uma página que eu criei até recentemente de divulgação de borboletas e coisas do tipo. E eu comecei a também mandar pelo WhatsApp da família, de amigos, essas coisas. Então, assim, porque a gente vê que o WhatsApp, as pessoas usam muito o WhatsApp. E aí eu pensei assim, bom, por que não? Então eu comecei, tudo que eu posto no Facebook, no meu Instagram, eu mando para a família. E aí alguns olham e falam, nossa, que legal, eu mandei para minha vizinha e ela falou que viu essa... Então, assim, eu acho que é algo que a gente... São pequenas iniciativas que parece que não tem efeito nenhum, mas eu acho que a gente acaba se beneficiando, né, dessas mídias sociais e dessas divulgações. Tenho ouvido Quintas novamente, ele fala o seguinte: o que eu mais gosto é de mostrar o que fazemos na nossa rotina no laboratório ou coletando, como também dar informações legais de maneira informal, mas sem perder a formalidade que alguns assuntos merecem. Tive experiências ótimas nos eventos de aniversário do Museu Nacional e também participando do Instagram do laboratório. Uhum. Caiu novamente. Opa. Eu caí e todo mundo caiu. Caiu. eu acho que sim. Eu acho bem interessante. Eu conheço o Vitor, né? Sigo a página também do laboratório. Eu acho que o projeto que eles fazem é muito bom de divulgação também, né? E eu acho que isso é importante também, a gente criar essa rede de apoio, né, divulgar os colegas e laboratórios que estão fazendo um bom trabalho, né, de qualidade, isso é importante. Mas deixa eu ver a última, da experiência, né, que ele fala da questão de mostrar a rotina. Isso é muito importante, porque às vezes a gente acaba vendo que ainda hoje tem esse estereótipo do que é ser o cientista, né, o que é ser o pesquisador. Então, se você não tem um jaleco, não está no laboratório, então não é muito bem essa imagem. Assim como também a gente vê, por exemplo, a questão da mulher, da inclusão de minorias, né? De ter essa representatividade também dentro do meio acadêmico. Então, eu acho que isso é importante. Então, a gente, por exemplo, utilizando essas mídias, o Instagram e tudo mais, a gente pode mostrar que são pessoas comuns, né? Que o que reúne todas elas é a curiosidade. A curiosidade sobre algum assunto. Então, todo mundo meio que nasce cientista, né? Eu costumo falar isso. A gente que vai perdendo isso com o tempo, infelizmente, mas todo mundo nasce curioso, né? Então, eu acho que essa aproximação também da academia é importante. Eu acho que houveram momentos em que houve essa separação, né? Até mesmo de chamar... É uma coisa que eu não gosto muito de usar o termo, assim, a público leigo. E parece uma coisa muito simples, mas eu acho que porque leigo, né? Como se fosse só o que está dentro da academia, que tivesse todo o conhecimento e tudo mais. O William caiu de novo. Tá, o osso. Voltou. Não, tranquilo. Não, é que eu fico preocupada se eu cair também. Fica aberta. Fica à vontade. Então, eu acho que passou da hora da academia tentar se reaproximar da sociedade, né? E a gente vê que, por esse distanciamento, hoje a gente tem um número crescente de terraplanistas, de pessoas que são contra a ciência. Então, acho que não cabe mais, né? A gente tem que tentar estreitar mais esses laços, né? E um exemplo que tem lá no laboratório, eu tenho um colega que está no doutorado e ele tem um projeto de espécies ameaçadas de extinção, de borboletas. E o que ele tem utilizado, né, que a gente chama de ciência cidadã, ele tem usado muito o Facebook. Então, ele divulga, as pessoas mandam foto e ele tem recebido um feedback muito bom, inclusive até registros de novos, né, assim, de localidades onde não tinha até então conhecimento daquela espécie, então ele tem recebido. Então, acho que a ciência cidadã
já é algo que em países como a Europa, aqui nos Estados Unidos, é muito comum, né? É bem comum. No Brasil, a gente está começando, né? Tem crescido isso é muito bom. E então, tentar estreitar esses laços, né? Então, por exemplo, eu faço parte de várias páginas no Facebook, de fotógrafos, de artistas, de várias coisas. Então, você, por que não você integrar com um artista, por exemplo, né? Você pode criar N possibilidades de divulgação ali, né? E mostrar. Então, eu acho que sim, ele falou dessa questão da linguagem, de informal e tentar aproximar, é importante, mas também eu sei que às vezes é um pouco difícil, né, assim, desafiador, porque nem todo mundo tem, como posso dizer, tem uma dificuldade, né, de aparecer em público, então o William caiu de novo, é meio difícil, às vezes, né, você aparecer em público, tá falando, o William bem sabe, porque quando ele me convidou para participar dessa live, eu fiquei um pouco desesperada, né, de a gente não, às vezes fica com uma vergonha e tal, mas a gente tem que superar isso, né? E pensar no quanto a gente pode estar estimulando outras pessoas a contando as histórias, estimulando outras pessoas a entrar no meio acadêmico, né? Isso é paciência. Mari, eu estou numa conexão de 100 megas de conexão, mas hoje resolveu. Nossa Senhora. o Lucas Lopes, né? Ele é técnico do laboratório da Federal do Acre. Recebemos durante todo o ano coleções entomológicas com rica diversidade de leptópteros. Atualmente temos dificuldades na classificação de algumas famílias. A doutora Tâmara poderia nos fornecer alguma chave de identificação para famílias de leptópteros? Então eu acho que eu posso deixar o meu e-mail, né, o meu contato. Então, tem, o que eu poderia recomendar também, tem um livro que é do Insetos do Brasil, é um livro de cabeceira, todo mundo que gosta de entomologia, né, e é um primeiro livro em português, porque a gente tem muita coisa, muito material escrito em inglês, né, então esse livro ele é acessível, tem em português, e nesse livro tem um capítulo de Lepidóptero e tem uma chave de identificação. Ela ajuda relativamente bem, né? Tem alguns grupos que a gente sabe que tem uma deficiência, assim, mas exatamente porque são grupos que ainda não foram muito bem trabalhados, né? Então, a parte morfológica não está tão bem resolvida assim, para delimitar. Mas eu acho que esse livro seria um bom ponto de partida, né? O Insetos do Brasil e essa chave de identificação. Aí, depois dele, a gente vai encontrar também em trabalhos de revisão taxonômica. E aí, novamente, a importância da taxonomia, né? Então, você tem esses trabalhos de compilação de dados, né? De revisão taxonômica e tudo mais. Então, dá um trabalho maior, mas você pode procurar por gênero, por exemplo, ver algumas publicações e artigos. E nesses trabalhos, normalmente, tem chaves de identificação. Mas ali é um nível um pouco mais restrito. Mas chaves mais gerais, eu acho que o Insetos do Brasil seria um bom ponto de partida. Tem outra pergunta aqui da... Eu não sei se eu consegui ler todas, eu posso ter perdido alguma. A Lívia Silva, sou graduanda de zootecnia na UFAL. Professora, o que a senhora acha sobre o tabu de consumo de tenébrio e outras espécies de proteína proveniente de insetos aqui no Brasil? Será que esse mercado irá se expandir? Ah, seria muito bom, né? Eu acho que se expandisse seria muito bom, e eu acho que é algo cada vez mais necessário a gente pensar em alternativas, né? Porque a gente sabe, já tem estudos mostrando a questão da quantidade de proteínas que tem, né? Do valor nutricional de alimentação com insetos. Obviamente, daí você não vai sair por aí catando barata, nem pegando qualquer material, isso é muito importante deixar avisado, mas tem empresas, né, que trabalham com essa parte de criação de gafanhotos e besouros, outros insetos, então tem uma dieta especial, né, e daí você consegue fazer farinhas e outros produtos derivados também do inseto. Na minha visão, eu acho que é mais uma questão de preconceito mesmo, cultural, assim, nosso, né, então se a gente for pensar, eu acho que na Índia, por exemplo, eles não comem camarão. Falei, gente, camarão, eu adoro camarão, como é que não come camarão? Mas para eles é sujo, então eu acho que essa questão cultural também pesa muito. E as pessoas costumam olhar com certa aversão os insetos, né?
Então, eu mesmo, quando eu estava na graduação, eu tive a oportunidade de participar de um simpósio que aconteceu, inclusive, na UFES, que era o professor Heraldo Medeiros que organizou esse simpósio. E ele levou alguns quitutes, né, de com insetos. Eu lembro que tinha uma pizza de gafanhoto, tinha uns tenebros com chocolate. E eu achei muito curioso, né? Então, já na graduação, eu vi aquele universo, eu achei muito curioso. Eu experimentei. E, gente, não tem um gosto, né? Meio que é um tempero, que nem, quase que nem um frango, um peixe e tudo mais. Então, eu acho que é mais uma questão cultural do que necessariamente, né? Porque não faz sentido, né? Porque tem muito mais proteína até do que outras coisas que a gente se alimenta. E eu acho que isso tem crescido. Inclusive, eu acho que ano passado, foi uma semana de entomologia, que foi lá na Federal do Rio de Janeiro. Lá. E aí eles tinham chocolates, chocolate de grilo, né? E eu comi e tudo mais, ótimo. Então, é mais a gente começar a mudar a nossa visão sobre isso, né? E eu acho que o mercado, sim, está começando a se expandir. Eu tenho visto algumas matérias sobre isso, né? Então, acho que é promissor essa área. Fala sobre alimentos, se não me falha a memória, aconteceu em Montes Claros. Né? Esse ano não vai ter, por conta da pandemia, e o ano que vem ele volta. Eu acho que, assim, é uma área que não tem para onde correr. Desde que você faça seguindo as normas sanitárias de cada país, não vai ter problema. Se a gente for pensar, a gente já come barata, toma junto com café, pelo de rato, e assim, existe uma tolerância. Então, a gente acaba, você vai comer farinha, proteína animal, de inseto, exato, de certa forma. Bom, o Osmar perguntando aqui qual o estado de conhecimento de Lepidoptera na Caatinga e Cerrado. Né? Trabalho com taxonomia de Nymphalidae no Piauí. Olha, eu falando Nymphalidae no Piauí, e encontro dificuldade para discutir a distribuição das espécies aqui no estado. Existe outra. Aí eu acho que tem. Vou fazer uma segunda, que eu acho que. Nossa, o Osmaico, né? Está no mesmo tema, né? Vamos lá. Existe algum curso relacionado à taxonomia? Acho que tem uma certa. Nossa, muito bom saber. Eu fiquei super empolgada em saber que tem alguém no Piauí trabalhando com borboletas. Parabéns. Porque, como eu falei inicialmente, né, a gente tem essa visão de que borboletas, tudo está resolvido, é tudo conhecido, mas não, a gente tem grandes lacunas de conhecimento ainda básico, né? Então, eu lembro que quando eu comecei minha graduação na Bahia, não tinha trabalho de borboletas na Bahia, né? Então, não tinha trabalho, tinha um único trabalho, que era de uma expedição do MEI de 1924, que ele passou ali em Rio de Janeiro, Bahia, e foi coletando, então tinha aqueles dados, e não tinha. E aí, então, tanto que, para mim foi um grande desafio, eu fiquei, assim, muito feliz que um dos primeiros trabalhos de borboletas para a Bahia foi um trabalho que eu publiquei ainda na graduação. Então, você vê, né, que mesmo na graduação, dependendo do grupo que você estuda, você tem um potencial de publicar e algo que vai ser utilizado por outras pessoas, porque não tem um conhecimento básico, né? Então, eu tive a oportunidade ali de fazer... na época, tinha um financiamento, que era o projeto do PPBio Semiárido, então eu tive a oportunidade de viajar e coletar muito. Na minha graduação, acho que foi muito boa, assim, nesse sentido. Então, fiz muita coleta, a gente prende muito em campo, consegui coletar em Caatinga, Mata Atlântica, Cerrado. Então, agora, para mim, só falta o Pantanal coletar, né? Mas, assim, dos outros biomas, só falta o Pantanal para zerar. Então, com isso, a pergunta dele, né, o estado de conhecimento, obviamente, a Mata Atlântica, sem dúvidas, é um bioma mais conhecido, né, para borboletas, é onde tem mais estudos, e essa Mata Atlântica mais no sul e sudeste do país, que, coincidentemente, é onde estão os maiores centros de pesquisa em taxonomia de Lepidoptera. Então, você acaba vendo essa correlação, né?
Então, a necessidade ainda de criar institutos e laboratórios, né, aí para a região Nordeste e Norte do país e contratar taxonomistas e criar essa formação ainda precisa ir muito, né? Então, a gente está um pouco atrás com isso, né? Mas no Nordeste eu tenho visto que tem uns laboratórios já trabalhando com taxonomia de borboletas, né? E de mariposas também. Na Amazônia, por exemplo, tem alguns dados, né, mas precisa também de muita gente na região amazônica para fazer coletas. Então, parabéns aí que você continue fazendo esse trabalho no Piauí, porque eu acho que muita gente vai ter interesse, porque a gente quase não tem informação de dados, né? Acho que o William caiu novamente. E a outra pergunta, eu acho que era de cursos online, né, de taxonomia. Olha, eu desconheço, principalmente em português, assim, que no Brasil eu desconheço. Aqui eu vejo nos Estados Unidos, por exemplo, tem muitas plataformas e tem alguns cursos, né, que, por exemplo, tem uma plataforma que eu gosto muito e faço alguns cursos, que é o Coursera. Ele tem cursos que são gratuitos, mas a maioria é inglês. Então, assim, mas em taxonomia especificamente, eu acho que eu desconheço, né? Mas o que vai ter, já fazendo a propaganda, né? Então, em julho vai ter um ciclo de palestras em taxonomia organizado pela Universidade Estadual de Feira de Santana. Então, vai estar disponibilizado no YouTube. Então, ali vai ter um debate sobre diversos temas voltados para a taxonomia. Eu vou falar, por exemplo, de taxonomia integrativa, tem alguns que vão falar de coleções. Então, é uma boa ver essas palestras, né? Então, esses debates em palestras, mas curso eu desconheço. Bacana. Bom, gente, mais perguntas aí. Acho que a gente está indo bem. Virei o Caicai. Bom, mas enfim. Eu queria aqui já aproveitar a oportunidade, um pouco antes de começar a palestra, a webinar, fiz um convite à doutora Tâmara, e a partir de hoje ela integra um grupo de editores científicos da Entomobrasilis. Ela que vai cuidar dos artigos que chegam na área de Lepidoptera, principalmente com taxonomia. Então, uma profissional, né, de extrema boa vontade, né, de trabalhar, que está somando aí para a nossa revista. A revista que está aí com 12 anos, aí de estrada já, né? Ela até falou uma coisa que é interessante, que ela publicou o segundo trabalho dela. Isso, eu ia comentar sobre isso, né? Para mim foi um prazer imenso, assim, eu fiquei bem feliz com o convite. E aí, eu contando para o William que o meu segundo artigo publicado na graduação foi na Entomobrasilis. Aí depois eu tive a oportunidade de co-orientar um aluno que era na estadual da Bahia, eu esqueci agora, fugiu o nome da universidade, mas ele fez um projeto. Não, era West, de... WESB. Em Serrinha, para cima, esqueci. WESB, isso, obrigada, nossa, terrível. E aí, exatamente. Então, ele fez um projeto ali de levantamento de borboletas no extremo norte da Chapada Diamantina, no finalzinho ali. Então, a gente publicou esse trabalho também na Entomobrasilis. Então, eu acho que a gente fica muito feliz, né, de começou publicando e agora poder fazer parte, né, do comitê aí. Eu acho que vai surgir mais uma pergunta aqui. Eu acho que essa não pode deixar passar. Quando serão mesmo essas palestras em julho? Tem um site, a página do laboratório, que é o LACIS, LASIS, LACIS UFS. E aí, nessa página, vão ser divulgados os vídeos, bacana, né? Vai ter esses vídeos, né, no YouTube de taxonomia.
Opa! Ah, nossa, agora eu não sei. Se o Fred Bravo estiver por aí, que ele que é organizador do evento, inclusive. Então ele pode já deixar escrito, talvez, para o pessoal direitinho. Mas a gente, talvez, William, se você puder colocar o último slide daquela apresentação. O pessoal está escrevendo. Não, tranquilo. Aí o pessoal escreveu no chat o nome do o Instagram do Lacis, então tem informações. Seria o último. Essa aqui, né? Isso, isso. Isso. Então aí também tem... Opa, caiu de novo. Não vai dar para ver. Agora tem que esperar o William. Mas ali no final tinha mostrando algumas das mídias do nosso laboratório, né, do labor, da Unicamp. Então, temos Instagram, Facebook, YouTube. Então, é um canal também para quem estiver interessado em borboletas e mariposas e precisa saber um pouco mais, acompanhar a nossa rotina de trabalho, de coletas, palestras. Né? Então, a gente divulga tudo nessas mídias também. E aí, a gente tem uma forma de ter um contato também com o público, né? com o público fora da academia. Então, é onde a gente recebe muita foto de borboletas, as pessoas entram em contato com fotos, curiosidade, às vezes se convida para participar de algum evento e tudo mais. Então, fica aí mais essa dica. Acho que quando o William voltar, aí vai, talvez apareça o nome das palestras. Voltei. Voltei. Acho que não. Horrível. Acho que voltei. Só que eu acho. Se vocês estão me ouvindo, eu peço desculpas. Vou trabalhar para que isso não aconteça. Está me ouvindo? Acho que voltou agora. Estou ouvindo. O celular aqui, já estou em um monte de bala aqui do celular para poder. Voltou. Nossa, muito certo. Desculpa, tá, gente? Mas enfim, próxima vez eu vou cambiar. Acontece. Olha, nossa, coitado. Agora. Voltou, não voltou? Agora eu tô te ouvindo. Estou no celular. Estou no celular porque... Tá me ouvindo ou não? Sim, tô ouvindo. Eu acho que eu vou deixar então, já que não consigo. Você consegue ouvir? Acho que voltou, né? Sim, desculpa, sim. Você consegue me ouvir? Agora estou no celular, né? Vocês me desculpem porque acho que eu não consegui. Não sei se eu estou aparecendo duas vezes, porque pelo menos no computador não está mais, me parece que não está mais transmitindo. Não, na verdade, eu acho que, pelo menos para mim, você não aparece, só te escuto, tá. Né? Eu vou tentar conectar aqui a câmera. Bom, enquanto isso, também eu aproveitei para deixar aí o contato, né, da gente nas mídias que eu falei, que é o @labor_unicamp. Então, quem tiver interesse em conhecer um pouco mais o trabalho que a gente tem feito, né, pode seguir.
em qualquer uma dessas mídias, Facebook, Instagram, é tudo muito ativo lá no laboratório. E eu também tenho uma página, né, que eu criei recente, que eu vou deixar o nome, então quem quiser seguir também, acompanhar e ver algumas coisas diferentes sobre borboletas. Perfeito, perfeito. É, semana que vem, eu vou... Na próxima, eu vou tentar trabalhar com via cabo aqui, porque via Wi-Fi não funcionou muito bem. É, bom, eu acho que a gente está aí já 10 minutos a mais aí do horário que estava previsto, mas isso aí não é nenhum problema, né? A gente pode ficar aí a noite inteira. Né? É, então, eu queria mais uma vez agradecer a Tâmara aí por estar participando com a gente aí do webinar, né, que é o esquenta aí para o nosso encontro, né, que vai acontecer no dia 15 e 16 de julho. É, esse encontro ele é gratuito, as inscrições, deixa eu dar uma conferida aqui, gente, eu acho que não tem mais vaga. Se não me falha a memória, não há mais vagas. É, hoje de manhã tinham algumas. É, eu acho que agora a gente meio que vai encerrando, né? Porque tá difícil a conexão do William hoje. Aguardar agora. Mas eu não sei, enquanto isso, eu não sei se vocês continuam me ouvindo, né? De repente, se quiserem aproveitar esse tempo para fazer alguma pergunta, né? Eu acho que eu consigo, por enquanto que o William retorna. Ok. Ó, voltou. Volto. Eu já estava falando pessoal, enquanto você não voltava, se tivesse mais perguntas, né, podia... Fique à vontade. Então, é diferente do que eu disse, ainda tem 19 vagas para o evento. É, então, quem tiver aí, quem souber de alguém que ainda não fez inscrição, são provavelmente as últimas 19 vagas. A gente não vai abrir outros lotes, a gente já chegou a 350 inscritos, mais de 350 inscritos. Bacana. Na volta, ele de novo, o homem que só vive caindo. Então, e aí, gente, semana que vem, a gente ainda vai definir qual vai ser o webinar, ainda não está decidido, né, o que a gente vai trabalhar semana que vem. É, eu entrei em contato com alguns pesquisadores, ainda não obtive resposta, mas eu tenho uma palestra aí de, digamos assim, de... guardada, que seria minha, né, sobre o uso de estatística na publicação científica, se eu não conseguia o contato com outros pesquisadores, eu vou acabar utilizando dessa palestra aí, que na verdade aqui a oportunidade é trazer outras pessoas, né, para que a gente possa colaborar com a gente. É, e aí, mais uma vez, aí, agradecer a Tâmara aí por estar presente aí junto com a gente nesse webinar, que é o Esquenta, né, para o nosso evento. E semana que vem, novamente, às 18 horas, na terça-feira, né, no dia 23, a gente vai estar aí firme e forte, espero que sem problema de conexão, né, para que a gente possa ter um trabalho mais abrilhantado, né? É, eu acho que o problema está no... Não sei se o problema está na conexão ou se o problema está no meu celular. E aí eu vou ver que no meu computador. Eu vou ter que dar uma olhada nisso, beleza? Gente, mais uma vez, obrigado. Então, eu queria só finalizar e passar a palavra para a Tâmara, para fazer as considerações finais dela.
E a gente está gravando esse webinar, ele vai estar disponível, assim, eu vou estar trabalhando com ele essa semana, e a gente vai publicar lá no YouTube da Educo Brasilis, e depois disponibilizar na página do evento. E aí queria também agradecer o apoio da Associação Brasileira de Editores Científicos, que está junto com a gente no apoio aí, a Endsoft System On Demand, que tem trabalhado com a parte aí de tecnologia, não a parte de conexão, que ela não trabalha com essa parte vale a outra questão. A Métodos Consultoria Ambiental, que vai estar fornecendo os certificados para o evento. A Sociedade Entomológica do Brasil também tem apoiado, divulgando o evento. E a Embrapa Acre, que recentemente nos forneceu o apoio institucional, né, para que a gente possa estar viabilizando aí o evento. Por favor, minha amiga. Então é isso, eu gostaria de agradecer novamente pelo convite, né, e foi um desafio bem interessante, eu gostei bastante de estar aqui conversar, né, e deixar então o contato do laboratório, né, suas redes, a gente é muito aberto, bem acessível, então se tiverem mais dúvidas um pouco mais técnicas, né, é só entrar em contato com a gente. Então é isso, muito obrigada a todos, né, pela atenção e ao William pelo convite. Tá bom. Convite duplo. Obrigado, Tânia. Um abraço. Tchau, tchau, então. Tchau, tchau. Abraço. Preciso que todo mundo saia da sala, que aí eu consigo fechar e gravar, finalizar a gravação. Bom, gente, obrigado. Até semana que vem.